Eu faço questão também de falar aqui, quero mandar aqui um recado super especial para vocês, falando aqui do projeto, um alusão aí pro Pastor Mário, viu? Pastor Mário e todo mundo do projeto Vôlei Além das Medalhas. Tem uma matéria aqui do Top Esportes para vocês. Olha só, projeto Vôlei Além das Medalhas de Santo Estevão disputará competições em abril. A equipe liderada pelo Pastor Mário César enfrenta desafios em Arembepe e na Copa Base no Chopin, Bahia. Lê aqui um trechozinho, né? O projeto Vôlei Além de Medalhas, o PEVAM de Santo Estevão, está pronto para brilhar nas areias das competições de vôlei de praia deste mês de abril. Sob a liderança do treinador Pastor Mário César, o PEVAM se prepara para encarar desafios em várias frentes, demonstrando aí talento e dedicação. Os compromissos aí serão aconteceram aí de 11 a 14 e também aí de 20 a 21 de abril. Né, o pessoal do PEVAM aí vai disputar várias competições, matéria completa lá no Top Esportes. Você coloca www.topesportesbahia.com.br e você vai acompanhar a matéria completa. Quero mandar um alusão super especial aí para toda a galera do PEVAM, pro pastor Mário César, um trabalho fantástico que ele realiza, né? O pessoal super esforçado. Outra coisa também que é de se falar, o nome do projeto é Vôlei Além de Medalhas, mas sempre conseguem aí boas colocações. Né, quando saem para disputar, o pastor Mário César entende muito de vôlei, sempre levando essa galera aí. Você passa ali de manhã, o pessoal tá treinando, passa de tarde, o pessoal tá treinando. Sensacional, viu? Parabéns a toda a galera do PEVAM. Contem com o Top Esporte sempre aí para apoiar no que for preciso, dentro daquilo que a gente pode, obviamente. Gostaríamos muito de ter condições de apoiar o esporte da cidade no geral, muito mais do que a gente apoia, mas infelizmente. Não dá, né? Se Deus quiser, um dia a gente consegue. Parabéns aí pro Pastor Mário, todo o pessoal do PEVAM, né? Toda essa galera, essa turma boa aí. Você vê também várias matérias do PEVAM aí lá no site do Top Sports, no Instagram do Top Sports. Tem também aí o Instagram do PEVAM. Só você colocar o PVAM, né? Vai aparecer lá PEVAM Santo Estevão e você acompanha. Pastor Mário César, compromissos aí sensacionais lá em Salvador. Né, dia 21 de abril, dia 20 a 21, né, lá na Arenas Evo, situada no Parque Shopping Bahia. Né, o pessoal aí vai estar se deslocando para representar Santo Estevão e sempre representa muito bem. Parabéns aí, Pastor Mário, trabalho sensacional. Pessoal afiadíssimo, dá até vontade de jogar vôlei, mas não aguento não, viu? Joelho machucado, tornozelo machucado. É cicatrizes do esporte, né? Então, não vou conseguir aguentar e acompanhar o pessoal, não, viu? Mas um abraço aí a todos vocês do PEVAM. Trabalho sensacionalíssimo, hein? E tem aqui comentários, ó. Tá chegando comentários aqui da galera sobre o PEVAM. Vamos ouvir aqui? Vou ouvir, não. Vamos ler na realidade, né? Vamos ler aqui. Quem é que tá deixando aqui? Vamos lá. Ana Dias Ferreira. Deus abençoe esses garotos e garotas. Aê, galera do PEVAM, né? Parabéns aí a galera do PEVAM. Valeu, muito obrigado pela sua participação aqui. Vamos lá, mais gente aqui. Vamos lá, abre aí, papo top. Sofia Rodrigues, sempre que passo na lagoa, vejo esse pessoal treinando. Pois é, o pessoal tá ali de manhã, de tarde, né, treinando para levar o nome de Santo Estevão aí e leva muito bem, representando muito bem Santi City Ville. Valeu! Um abração aí pra galera do PEVAM, um abração aí pro pastor Mário.